pessoal, tudo bem com vocês? Para quem chegou agora, meu nome é Maria Cerqueira. Você está no lugar certo, por isso se inscreva, ative o sininho, curta e compartilhe esse vídeo e fica aí comigo. E para vocês que já estão comigo há muito tempo, juntamente com os novos que chegaram hoje, eu mando aquele grande abraço em Cristo Jesus. Farão parte das minhas orações, porque Deus ouvirá as nossas preces. Olha pessoal, hoje eu vim gravar mais um vídeo a pedido de uma seguidora. Deixa eu pegar um caderno aqui para olhar o nome dela aqui. É a Franciele Vitor. A Franciele Vitor, ela colocou assim no comentário: olá, teria um chá que é para íngua no pescoço? Vocês sabem o que são ínguas no pescoço? Elas não só aparecem no pescoço, como aparece na virilha também, porque a íngua, ela é resultado de uma inflamação, tá? Por exemplo, as ínguas no pescoço, elas são provenientes de inflamação nos gânglios linfáticos, nas amígdalas, no ouvido, em qualquer lugar, até mesmo se você tiver com algum problema de sinusite, problema de rinite, você vai ter ínguas. Isso não acontece com todas as pessoas, tá? Então, e na virilha é por conta de alguma má circulação nas pernas, inflamações, algum problema com frieiras e do tipo assim, entendeu? Então, as ínguas, elas são nódulos que se formam. E ela me pediu um chá. Então, depois ela comentou comigo no comentário que ela tinha problemas, né, de amígdalas, de garganta, de tudo isso. Então, eu vou passar para ela, dar duas dicas de chá, mas eu vou te mostrar agora qual é o remédio para a íngua. Não só para a íngua, mas para qualquer infecção, qualquer inflamação, qualquer glândula que você tiver que precisar desinflamar, que seja no ovário, que seja na parte da... qualquer parte do corpo, você pode usar essa receita maravilhosa e de muito sucesso. Olha, gente, tem até clínica naturalista que cura somente com essa prática, tá bom? Então, vamos lá pro vídeo. Ela é rica em sódio, alumínio, cálcio, silício e ela é o produto mais assim externo que eu conheço que tira todas as inflamações, que puxa lá de dentro as inflamações. Por que eu posso confirmar isso para você? Eu posso confirmar porque eu fiz cirurgia com laser na garganta, tá? Em 2004. E eu fiquei num processo de inflamação. Vocês podem ver que eu sou um pouco rouca por conta dessa cirurgia. E eu tratei o tempo inteiro com isso, para problemas de cachumba, de íngua, inflamação no ovário. Eu também já tratei com isso aqui, a argila. Olha, para cravos, para espinhas, qualquer tipo de problema de pele, a argila. A argila, eu estou aqui com a argila vermelha. Essa é para pele. É para problemas de estéticas, de pele, de inflamação, de tudo. Para tudo isso aí, para íngua. Mas você pode adquirir argila verde, argila branca, tá? Tem argila preta. Qual é a melhor? Todas. Todas vão agir muito bem na pele, porque ela vai puxar a inflamação através dos poros. Ela vai puxar a inflamação para fora. E tem pessoas, como já aconteceu comigo, quando eu fiz o tratamento para inflamação de ovário, que ao colocar, eu coloquei na minha bacia, no umbigo, em toda a barriga, eu dormia com a argila. Depois a gente põe por cima uma atadura, uma toalha, para que, né? E me dava muito bem. No outro dia, minha barriga amanhecia toda cheia de caroços. Então, eu fiz uma pergunta para o naturalista, o médico que me acompanhava. O porquê? Ele disse, é porque está
puxando tudo de ruim que tem lá por dentro, tá bom? Então, rapidinho te mostrar aqui como é que você faz. Você põe aqui um pouco da argila, muito prático. Põe um pouco da argila, vai pondo a água. Você vai fazer, na verdade, uma lama, tá? Você vai fazer, na verdade, uma lama, tá bom? Essa aqui, a minha neta tá com 11 anos e ela tá nascendo espinhas. E eu vou colocar nela, gente. Eu não vou colocar aqui pra vocês verem, porque eu não quero e nem ela quer também aparecer no vídeo, tá bom? Mas aqui, íngua é o remédio. Deixa eu falar mais uma coisa, furúnculo. Furúnculo, gente, se você tá com furúnculo, olha, você põe isso aqui e ele puxa na hora. Então vamos lá, olha, aqui eu fiz, você vê aqui, Franciele, que ficou a consistência. Se você vê se vai ficar muito mole, você põe mais um pouquinho. E como eu vou fazer? Você vai chegar no lugar da íngua, no pescoço, onde eu tiver. Quem vai usar na pele vai fazer aquela máscara, não é? Você vai chegar no lugar da íngua e vai fazer isso, Franciele e todos vocês. Gente, compartilha o meu vídeo, porque é para ajudar as pessoas. Sabe, essa argila aqui, essa que eu estou usando aqui, a vermelha, porque eu compro a vermelha, que a gente costuma usar na pele, não é? Isso tira rugas, ela faz uma plástica, sabia? Além de tirar toda a impureza, tá? Ela abre as células, ela tira a oleosidade da pele. E você sabia que se usa no cabelo para caspa, para tirar caspa, saborreia? Você faz, põe ela no cabelo assim, esse creme assim mesmo. Depois você vai lavar com pente fino, tá? Aproveitando aqui, dando as dicas. Então assim, Franciele, põe na íngua. Põe à noite, durante o dia, o quanto você quiser. Se quiser, tirando um e colocando o outro, faz isso. Porque se é por conta da inflamação da garganta, vai vir tudo para fora. E qual o momento que você vai tirar? Quando ela secar, ela vira o pozinho, tá? Aí se você quiser ficar o dia inteiro com ela, é só colocar de novo. E o chá, tá? Você me pediu o chá e eu tô te apresentando uma outra coisa, mas vou te dar a dica do chá. Se você tem a rinite, se você tem sinusite, eu vou deixar o link do que vai te curar disso aí. Se o teu problema é problema de inflamação da garganta, qualquer um desses problemas, usa o aranto, tá bom? Porque ele vai curar toda a infecção, tá? O aranto você não vai usar no chá. Eu vou deixar os links, aliás, eu vou deixar o link da playlist de receitas medicinais. E quando você abrir a playlist, você e todos vocês vão ver lá todos os remédios que você precisa. Quem sabe você não encontra hoje aquilo que você está precisando, né? Na minha playlist. E toma chá de manjericão, toma bastante chá, usa bastante chá de hortelã miúdo, também usa suco verde do hortelã miúdo e do manjericão, tá bom? E eu vou deixar pra você a playlist, você vai ver lá, remédios de inflamação de garganta. Outra dica pra você, pega a fruta romã, põe a casca de molho, quando tiver aquela água vermelhinha, você faz gargarejos. Então aí vai desaparecer a inflamação, porque a íngua, ela não é uma doença. A íngua, ela é o sintoma de uma doença. Ela tá mostrando que existe alguma inflamação, alguma infecção. Então, muito obrigada a você que assistiu esse vídeo até agora. E eu quero que você coloque aí, para eu saber que você assistiu o meu vídeo todo, eu quero que você coloque aí no seu comentário o amém. Sabe por quê, gente? Porque isso aqui é natureza, isso aqui é Deus, e Deus seja louvado.